Durante uma conversa, a Jaqueline fala que a Carla é uma mulher linda, talentosa e que está com dó dela, vendo ela ser humilhada e largada pelos cantos. E seguindo mais a conversa, ela fala que está com dó por ter sido trocada por um cara escroto e babaca, se referindo ao Black. Eu ia falar, mas deixa, entendeu? Que eu vou começar a falar com a Laura Segunda, é possível, mano. Entendeu? Paula Segunda. Eu tô com dó e eu tô me sentindo mal e ferida por dentro. Porque eu conheço o Márcio, a Carla de fora. A gente já gravou música juntas, a gente já fez turnê de show juntas. Assistindo. Ela é uma puta mulher, ela é bonita. Uma puta mulher, uma puta Nossa. Artista lá. Tô doida nessa bosta de homem. Entendeu? Os caras só vivem humilhando ela. Humilhando. Deixando ela pelos cantos, entendeu? Nossa senhora, coitada. E ela, aí, que, ela, e sabe como é que eu me sinto? Eu tô me sentindo mal. Por quê? Querendo ou não, ela trocou uma amizade por esse homem escroto babaca. Nojento. Entendeu? Que eu tô com mais isso da cara dele. Eu tô com mais isso disso. Entendeu? De ver o que ele tá fazendo com ela. Nossa. Por causa desse negócio de grupo, né? Coisa que eu acho ridícula. É isso. A pessoa maltratar uma pessoa. Muito feio, muito feio. Parece até coisa combinada. Para provar tudo o que a Jaqueline estava falando na sala, a câmera focou no exato momento que a Carly fala com o Black, dizendo que ama, está apaixonada. E olha só o que Black falou para ela. Eu vou tocar o sino. Não deu a mínima. Estou apaixonada. Eita. Por quê? Ai, diretora. Ai. Vou tocar o sino aqui, porra. Vai, toca, porra. Toca logo, caralho. Meu sonho. Vou até a cabeça. Que bom, que lindo. Titanic, Jack, Jack. Quer que eu diga a verdade? Alô, galera, vou tocar o sino aqui. Ele tava fechado lá embaixo. Vem aqui. Vem aqui tá perto fechada, de mim. Não, não quero Black perto de mim. Deixa ele lá. Tô chegando aí. Boa noite, Alice. Povo falso.